São vários os modos de fazer justiça sem de fato ir a um tribunal. Falamos da arbitragem, da mediação e agora você vai conhecer o método mais rápido de entrar em acordo e sair com a solução em apenas 40 minutos. Além das opções que já mostramos, ainda existe a conciliação, uma etapa prevista em lei que deve acontecer durante os processos judiciais. A conciliação, ela é um procedimento hoje obrigatório dentro do processo, né? E nós aqui como conciliadores voluntários atuamos nessa fase preliminar do processo para tentar fazer uma composição entre as partes. Então, o que a gente busca aqui é, através de uma conversa com uma série de técnicas e ferramentas, ver se a gente consegue um entendimento desencadeado pelas partes. Mas então, qual seria a diferença entre mediar e conciliar? A conciliação, ela é um procedimento um pouco mais célere, mais rápido. Então a gente trabalha com causas que não são tão complexas iguais elas são trabalhadas na mediação, entendeu? Então, um exemplo para te dar. Se você tem um caso de família que envolve, às vezes, guarda de filhos, separação, divisão de bens, veja que para você trabalhar isso num acordo, numa composição entre as partes, você precisa de um tempo maior e de algumas ferramentas específicas. Isso é a mediação. Quando a gente tem causas um pouco mais fáceis de se trabalhar, a gente trabalha isso na conciliação. Estamos diante de um centro de conciliação em Brasília. Audiência de conciliação designada para as 10h55. Processo 179438, dígito 7. O Alexandre, um conciliador voluntário, faz o primeiro pregão, chama as partes interessadas e retorna à sala. O mesmo processo é feito 3 vezes. Essa é a tolerância de atraso permitida no centro. E a gente sabe que as pessoas vêm para a justiça porque elas têm um problema a ser resolvido. Ninguém vem para passear. Então, quanto menos a gente atrasar essas audiências, menos deixar as pessoas esperando, né? Porque além de ser um centro de conciliação, nós somos um centro de cidadania. Então, nós nos preocupamos muito com esse lado também, das pessoas não ficarem esperando. Partes interessadas dentro de sala, é hora de fazer a abertura do processo. Sejam bem-vindos ao Centro Judiciário de Solução de Conflitos. Nosso papel como conciliador é de facilitar a comunicação entre vocês. Nós não somos juízes. As audiências de conciliação duram cerca de 40 minutos e são realizadas em salas como essa aqui. Bom, se houver um consenso entre as partes, é feito um acordo neste computador mesmo que, depois de assinado, segue para a homologação imediata do juiz. E é dessa forma que a justiça consegue ser mais rápida. Os dados apontam que cerca de 35% dos casos são resolvidos antes de seguirem para os juizados. A coordenadora do Centro de Conciliação conta que as empresas de telefonia e companhia aérea são as campeãs de reclamações. Pensando nisso, o centro criou uma pauta específica para essas áreas. Eu concentro, por exemplo, uma empresa X, eu concentro, em vez dela estar aqui todo dia com advogado e preposto, eu concentro essas audiências 2 vezes por mês. Com isso, o preposto, ele passa, o preposto e os advogados, eles passam por um curso de capacitação, noções de conciliação para representantes de empresa. O curso fez toda a diferença no resultado final. As audiências feitas com empresas que são capacitadas para conciliação é surpreendente. Com esse treinamento, a gente consegue elevar um índice nosso normal, que é de 30, 35%, para às vezes 75, 80%. Alexandre fala com propriedade de um assunto que entende bem. O perito da Polícia Federal se apaixonou por direito e estagiou no Centro de Conciliação. De lá para cá, atua como voluntário 1 vez por semana. Eu me identifiquei muito com a conciliação, né? A gente aprende muita coisa, até pro lado pessoal mesmo, como lidar com conflitos, é uma coisa muito bacana. Existe também outro motivo para o Alexandre investir na área. Então, o fato da gente estar atuando aqui como conciliador, isso conta tanto para título, para capacitação, e isso conta também na hora que você vai prestar um concurso que exige uma prática jurídica. Então, você tem como comprovar essa prática através da conciliação. Para ser um conciliador, é necessário se capacitar. Existem cursos para você atuar nos diversos ambientes, né? Os tribunais oferecem cursos, CNJ promove, faz um enorme trabalho para que os tribunais
cresçam, né? A gente ajuda a formar mediadores, ajuda a formar supervisores, ajuda a formar instrutores de mediação, para que os tribunais possam ter cada vez mais servidores, né, e voluntários, e também estudantes de direito, que venham participar de alguns programas dentro dos tribunais, realizando as mediações, seja nos juizados especiais, seja nas varas cíveis, seja nas varas de família. Sem sombra de dúvidas, um curso como esse, a gente entende hoje que é essencial e fundamental, entendeu? Por mais que você tenha, né, um entendimento do que é uma conciliação, por mais que você estude, durante esse curso a gente vai ter todo um treinamento e uma capacitação de uma série de habilidades e de ferramentas que a gente aprende a aplicar e a utilizar durante as nossas audiências. Marcelo explica que a arbitragem, a mediação e a conciliação só não são tão populares na nossa sociedade porque as faculdades e universidades muitas vezes não incluem no currículo essas disciplinas. O profissional do direito, quando sai da faculdade, seja ele futuramente um juiz, seja ele futuramente um advogado, um promotor, um defensor público, se ele tem já esse contexto, essa forma de pensar o conflito, né, ele passa a ser um agente desenvolvedor da capacidade de pacificação da sociedade, e não um agente que vai contribuir para que uma sociedade fique cada vez mais fragmentada, né? E é um sinal de maturidade, de evolução social, nós resolvermos nossos conflitos de maneira pacífica. O Repórter Justiça fica por aqui. Participe do nosso programa, envie uma sugestão de reportagem para a gente. O nosso e-mail é repórter.justiça@stf.jus.br. Na próxima semana tem mais um assunto do seu interesse. Até lá!